Salve rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o David. Galera, hoje eu tô aqui gravando, jogando Among Us. Galera, se vocês gostam, já deixa seu like, se inscreva, compartilha com seus amigos, que a meta de hoje vai ser 15 likes. Então bate essa meta. Galera, é o seguinte, hoje eu tô aqui gravando, eu não vou poder falar com ninguém no Among Us, nem inscrever eu vou poder, galera. Então já vai deixando seu like aí, se inscrevendo, que a gente tá com uma meta de 10 inscritos. Então bata essa meta, galera. E 15 likes também, tá? Então bata essa meta. Então, não vou poder falar nada, então, né? Então eu só vou ficar andando pra lá e pra cá. Até que é bom, galera, porque aí ninguém vai saber se sou eu ou não. E também não vai saber... Ah, não. Não, galera, é porque é bom, porque se eu não falar nada, ninguém vai desconfiar de mim. Eu só vou poder vir aqui, ver a conversa, quem é, e vou poder votar, certo? Então... Mas eu não vou poder falar começa, então eu tô ferrado. Então vou só esperar aqui, né, galera? O branco aqui é o dono do bagulho aqui, ó. Saiu um. Então vamos lá, né, galera? Só esperar. Saiu dois. O branco não quer... Entrou um, boa. Saiu, entrou dois. Vai. Esse branco. Galera, tinha que ser que nem Tinha que ter um tempo aqui, né? Se entrar tudo... Ah, agora sim. 3, 2, 1, 0. Agora, vamos lá, né, galera? Vamos ver se eu sou um impostor. Não sou um impostor, mas também de boa. Então vamos lá, né, galera? Ó. Fazendo as... né, galera? Eu não vou poder reportar o corpo, velho. Se eu reportar, não vou poder falar. Então... isso prejudica um pouco também. Então vamos lá. Aqui e aqui. Foi suave. De boa. Já mataram um, agora vamos ver, né? Vamos ver a conversa deles. O preto falou vermelho. Então vou voltar no vermelho. Ah, burra. Mano, o verde morreu? Tá cega, velho. Na moral. Já voltei no vermelho, mano. Tá, se não for o vermelho é o preto. Mas eu não vou poder falar nada, então... Aí sim, pô. Aí eu mostrei confiança, pô. Aí sim. Tchau, vermelho. Então vamos lá, né, galera? Pera. Vou fazer essa teste aqui. Foi. Vou botar aqui, né? Foi, galera. Galera, quem acha que esse coronavírus tem que sair do Brasil, comenta e deixa seu like. Quem acha que o coronavírus tem que sair do Brasil? Galera, sincero, seja sincero vocês. Quem acha que o coronavírus tem que sair do Brasil, seja sincero, hein, galera. Não pode mentir. Quem quer, deixa seu like e se inscreve. Então, tô fazendo essa teste aqui, voltar pra lá. Galera, seja sincero, por favor, galera. Quem quer que o coronavírus saia do Brasil, deixa o seu like e se inscreve. Vamos ver quem era o impostor. É branco, mano. Então vamos... de novo. Não, de novo não, né? Vou voltar, né? Ou não sei, galera. Galera, eu vou pausar aqui, daqui a pouco eu volto com vocês, beleza? Voltei, tropinha. Galera, vamos ver. Ih, eu sou o tripulante de novo, galera. Então, galera, vamos lá. Essa daqui vai ser vitória, parceiro. Galera, essa daqui vai ser vitória. Deixa eu fazer aqui essa teste aqui. Então, vamos lá, né, galera? Fazer essa daqui. Então, vamos lá, hein, galera. Galerinha. Fazer essa daqui do fio. Não. E. Então vamos lá, galera. Ó,
pessoa ali. Aqui, né, galera? Vamos lá. Mano, se sair alguém da tubulação ali, eu tô ferrado, galera. Branco. Então vamos ver a conversa deles. Então vamos ver, galerinha. Vamos ver quem é, né? Vamos lá, hein, galera. Não, vota no roxo. Rosto. Manda vota no rosto. Escolha é braba, mané. Vota no rosto. Em vez de escrever roxo, mano. Só tem um impostor, hein, galera. Quem acha que eu vou ganhar essa partida aqui, ó? Já deixei seu like aí. Deixa seu like aí, rapaziada. Na moral, sincero. Seja sincero vocês, hein. Então, vamos lá, né? Fazer essa testezinha aqui. Opa, verde, né? Apertou. É o azul ou o vermelho. Então, mané. Opa, azul seguiu ela. Eu vou votar no azul. Já votei no azul, né, rapaziada? Vai, tropinha. Deixa bastante like aí, tropinha. Na moral, tropinha. Mano, eu tô com essa... Galera, desculpa pelo barulho da moto, que eu tô aqui na garagem, beleza? Galera, eu tô com essa palavra na boca, tropinha, não sei porquê. E era o roxo. Não, era o azul mesmo, era o azul. Era o azul miserento, que azul miserento. Galera, eu vou travar aqui, eu vou voltar com vocês daqui a pouco. Então, até daqui a pouco. Voltei, galera. Galera, ninguém queria começar uma partida. Ninguém queria começar uma partida. Agora eu sou impostor. Então vamos lá, galera. Deixa seu like aí, rapaziada. Mano, agora eu tô cismado. Deixa seu like, deixa seu like. Mano, se vocês deixar o like aí, galera, vai ajudar o canal demais. E vai me incentivar a gravar mais vídeo. Eu matei um e foi... E o cara desconectou. Galera, eu não falei nada com ninguém. Esse tempo todo, as pessoas não queriam começar uma partida. Eu não tô mentindo, galera. As pessoas não queriam começar uma partida. Então, galera, se vocês gostaram, já deixa o seu like, se inscreva, compartilha com seus amigos, que a meta de hoje vai ser 15 likes. Então, bota essa meta. Então, galera, valeu e até o próximo vídeo. Tchau.